O último táxi de João do Rio. Ele pediu um copo d'água. O táxi parou e nem houve tempo para que o chofer pudesse matar aquela sede. Sede atroz, não somente de um copo d'água, mas de vida que se esvaía inexoravelmente naquela tarde morna. Sofregamente, João sorveu o que ainda restava da alma encantadora do Largo do Paço, o martelar suave dos sapateiros da quitanda, o bodum oriundo das calçadas promíscuas do passeio público. Seus olhos ainda puderam vislumbrar a turba se comprimindo na procissão do Senhor Morto. Froteirismo, profanação, doce luxúria, iaôs em transe, satanistas, pastores, clérigos, médiums, a entranharem-se pelos lados da Conceição, subirem o morro do Desterro. O Senhor Morto onipresente, a constatar a multidão em êxtase, comprimida diante do andor. Delírios públicos, públicos tremores, espasmos, suores, ardores diante do sagrado, sacrílegas mãos a tocarem as branquíssimas opas, ardentes círios a iluminar o sol que se ia naquela véspera de São João. Já não precisava mais daquela água que não chegara. Queria sim olhar aquele eterno instante, o colorido dos confetes da última terça-feira gorda, Mardi Gras destas baixas latitudes, acanalhar-se entre negras fulas besuntadas, mulatas desdentadas, mistérios sobre tarlatanas rosas, olhar as luzes da Avenida Rio Branco, Saturnálias, imperadores sararás, tenentes do diabo, os democráticos, o brilho das sociedades em desfile. Não, não bastava olhar, agora Paulo Barreto queria flanar sobre a Colombo, volitar pelo ouvidor iluminada. O Dandy toma a Rua da Alfândega, o Largo da Carioca, sobrevoa a Misericórdia, adentra os mais sórdidos bordéis da Pinto de Azevedo, onde criminosos, soldados, marinheiros, proxenetas fervilham em vida. Flanar pelo Beco do Bragança a fim de desvendar suas reentrâncias. Deliciar-se com doces delitos, desvelar desejos sádicos, cheirar, cheirar, cheirar o suor lascivo dos homens da estiva, dos pescadores lusos. O chofer finalmente apareceu com um inútil copo d'água na mão, aparvalhado ao constatar a lividez festiva daquele enorme corpo sem vida. Aterrorizado ao ver aquele anjo rotundo levado por falanges de íncubos aos céus da eterna luxúria.